Se o teu carro precisa de manutenção, você precisa ter em quem confiar. Por isso, os irmãos Triboli fazem o melhor para o seu carro e para você. Oficina mecânica especializada e agora também com autopeças. Irmãos Triboli, Avenida Assis Brasil, 2130. Se precisar, ligue 3672-1468. O prazo para recadastramento de caminhões de carga inscritos no Registro Nacional de Transportes Rodoviários termina na sexta-feira, 30 de junho, segundo a Agência Nacional de Transportes Terrestres. O recadastramento é válido somente para os veículos que vincularam o código do adesivo de identificação à placa, o que levou a agência a estender o prazo até o fim de junho. Sem essa vinculação, o procedimento está incompleto e deve ser refeito nos postos de atendimento do Registro Nacional de Transportes Rodoviários de Carga. Mais de 1 milhão de veículos da frota nacional ainda não foram inscritos no registro. Atualmente, a frota brasileira é de 1.600.000 caminhões, e todos os transportadores já registrados que desejam continuar operando no mercado são obrigados a fazer o processo. A partir de 1º de julho, quem circular sem o adesivo pode ser autuado e receber multas de até R$ 1.500. Mais informações podem ser obtidas juntos à ANTT pelo telefone 166 ou pelo e-mail ouvidoria@antt.gov.br.